Rema Italian. Sometimes, and sometimes it gets hard trying to reach my goal. Sometimes, and sometimes I pretend like I'm real close. Sometimes, just some. Salve, rapaziada, tô a gravar aqui vários vídeos de leve. Então chega, sai do chão, mano. Ah, caralho. Sinal fechou. Então chega, sai do chão, né? Tô com uma forçazinha mais ou menos. Está vindo uma chuva ali. Bora, caralho. Tá até pingando acolá. Vamos fazer uma tatu monstro aí. Depois eu vou filmar e mostrar pra vocês. Vai chover, malandro, então não fica na rachada, hein? Olha na o caminhão, mano. É um pouco perigoso ficar perto, mas bora ficar. Caralho, fica aqui, tá parecendo pedrada, malandro. Ui! Não sei se sujou aí pra vocês. E caramba, não vai dar pra não achar não, ó. Porra. Ali já tá chovendo e é forte, então. Vamos ter que se molhar um pouco, hein. Provar que nós não é de açúcar. Ai, ultimamente pra cá anda só chovendo. Tal. Aí dá PT, hein. Ultimamente só chuva, só chuva. Tem que correr menos que o asfalto molhou, né, malandro? Aí ficou liso, hein? Ficou liso igual. Se tivesse entrando no gelo, tá lá, exagerei, mas fica liso, hein, mano? Não dá o cara rochar muito na chuva, não. Agora o tempo aí fechou. Fudeu aí, tá ligado? Eu não gosto de molhar muito minha câmera não, porque uma vez eu gravei na chuva e deu um BO, miséria, perdi o microfone, tá ligado? E eu tô molhando todinho, cuzão. Já que a gente tá aqui, bora logo. Deixar aqui essa porra. Vou sujar o quinhentão de novo. Ai, cachorro. Direto lavando essa miséria.
só chovendo. Aí ele estraga o rolê. Vou limpar aqui pra vocês. Não sei se tá bem limpo, mas vamos dar uma encostadinha aqui no shopping. Rato molhado mesmo. Só dar uma encostada bem aqui rapidão. Se foda, moto moiou já. Então bora pra dentro. Ali na porta do shopping, esperando. Porra, malandro. Se enrolou aí com o carro. Ai, deve ter dado prego. Ai. E a chuva pegando aqui. E eu não consigo correr começando a lisa. Aí galera, vou dar uma pausa meio aqui no vídeo que eu tô chegando aqui. Então simbora. A mulher guerreira aí, gosta de chuva também. Bota as coisas na bolsa. Isso aqui não. Já? Bora. Tá. Tá, mandou salve. Oi. Não grava nesse bom momento não. Mostrando aqui que a gente não é de açúcar. Falando que eu não tô mostrando que a gente não é de açúcar. Na verdade eu não queria sujar muito a moto, mas ai caramba, já tá molhado mesmo. Tô molhado mesmo, tá? Querer comer? Bora. Bora lá. Espero que não dê BO aí pra gente depois no microfone. Essa merda. Gravar na chuva é merda. Acho que eu vou andar um pouquinho aqui, galera. Mas eu vou encerrar o vídeo, hein. Como eu falei, é meio de dar BO na câmera aí. A chuva tá ficando bem mais forte. A gente já tá todo molhado. Limpando aí pra vocês verem bacana aí. Segura, cachorro. Ficar aqui, botar uma proteção da mão aqui do lado do microfone. Ver se vai bate menos água aqui no conector. Eu vou encerrando nosso vídeo por aqui. Até o próximo vídeo, hein. Falou, galera.